O Sindicato dos Docentes da Universidade Estadual de Ponta Grossa distribuiu panfletos aos estudantes em Uvaranas e no Campo Central. O objetivo foi orientar a comunidade sobre as consequências do Projeto de Lei Complementar 257 e a proposta de Emenda Constitucional 241. Nós estamos todos reunidos no país inteiro para dizer que a PEC 241, se ela for aprovada e a Comissão de Cidadania e Justiça já aprovou, ela vai à votação no plenário nos próximos dias, ela vai representar um corte drástico na educação e a maior afetada é a população. Então a gente quer fazer essa... E veja, é uma mudança na Constituição brasileira. É uma mudança muito séria, porque muda a Constituição. As duas proposições são de autoria do Poder Executivo e tratam do ajuste fiscal e da renegociação das dívidas dos estados com a União para os próximos 20 anos. A gente entende que essa é, assim, é fazer o trabalhador, a família brasileira que precisa da escola pública, da universidade pública, do centro de saúde no bairro, pagar a conta da crise.